27 de outubro, graças a Deus ela voltou. Aqui na rancharia, olha só. Maravilha, que bênção. Deus é bom o tempo todo. O dia hoje foi muito quente, o calor escaldante. Tá aí, gente, a chuva. Trazendo vida para as plantas. E melhorando a nossa qualidade de vida também. Melhorando a umidade do ar. Graças a Deus.